Olá pessoal, e aí? Tudo bem, né? Tudo tranquilo. Muito show, cara. Essa imagem dessa lua linda e maravilhosa aqui no sítio, cara, me fez pensar num poema que eu li algum tempo atrás. E vou trazer para vocês. Vamos curtir isso aí? Eu acho que vai ser muito bacana, vai ser legal, hein? Vamos curtir? E já aproveitando pedindo, né? Gostando, se inscreva, dê aquele like favorito. Aperte o sininho, né? Aquele sininho nervoso que ajuda muito ao canal. E comente, que é muito bacana, né? É interagir para saber o que nós estamos fazendo de bom ou não estamos agradando, né? Enfim, mas eu acho que tá indo legal, né? Então vamos nessa, gente. Me perdoe, né? Eu não sou um narrador perfeito, né? Nem de qualidade máxima, mas vou tentar levar para vocês uma mensagem muito bacana. Vamos curtir isso aí? Vamos lá, hein? Ela era a Mulher Lua, misteriosa, imprevisível e fascinante. Seus vários sorrisos eram de fases, às vezes crescentes, outras vezes minguantes. Vivia cheia de sonhos e caçava esperanças e inspirações. Ela era a filha da noite, brincava com as estrelas e acreditava em amores eternos. Amava o sol e se alimentava da luz para trazê-la em seu olhar, embora a sabedoria que não o tinha para si. Dizia adeus aos seus amores, sem arrancá-los do coração. Tinha no silêncio as mais sábias respostas e no seu tempo, né, de oração. E ele? Era um homem mar submisso e apaixonado. Aguardava alucinado o anoitecer e no reflexo de suas águas iludia a si mesmo que ela era só dele, apenas dele. Tão importante e bravo filho do rei oceano, diante da amada lua de seus encantos, submergia em tranquilas águas de adoração. Contudo, não perdia pose nas imagens eternizadas pelos artistas imponentes e majestoso se vestia. Mas ela era quem de verdade o possuía, cheia de fases, cheia de faces, cheia de amores. Era uma mulher lua. Grande Janaína Cunha, esse poema é de algum tempo atrás e valeu a pena narrar para vocês aqui no canal Natureza Local. Parabéns, Janaína, muito bonito, hein? Seu poema, show. E é isso, gente. Uma homenagem à nossa lua, nosso astro maravilhoso, que sempre, né, ele prestigia os amantes e os amores. Um grande abraço, ficamos com Deus e agradeço mais uma vez por todos os amigos que aqui vêm no canal Natureza Local. Grande abraço, hein?